Obrigado, motorista. Tchau. E aí, motor, beleza? Vai descer. Olá, como vai? Não, gente, não é boi não. Você comprou sua carteira na 25 do mar? Vai devagar, motorista. Não tem dinheiro pra comprar caixa não. Thank you.
tirar daí, motorista. Vai matar todo mundo. Obrigado, motor. Deus te abençoe.